Cheguei aqui, gente. Já tô aqui no trabalho, eu sempre venho no banheiro. E não vou mostrar muito aqui. Bom dia, gente. Acabando de acordar, 6 horas. E eu vou me levantar. Que preguiça. Bom dia, gente. Eu já tô aqui no banheiro, já me acordei. Vou tomar um banho, né? Tirar a remela da cara. Vou tomar um banho. Hoje eu vou lavar meu cabelo. Tá um frio aqui, mas volto já, né? Deixa eu só tomar um banho que eu me alerto. Acabei, gente, de me arrumar. Tô aqui com minha farda. Ganhei essa farda antes de ontem, porque a farda que me deram ficou apertada. E essa aqui agora é nova, porque a outra era antiga. Foi de um rapaz que me deu. Aí já tô aqui com minha farda, já com meus cabelos pronto, lavei o cabelo hoje. E já são 7h20, já vai dar 7h30. 7h27. E eu não tomo café. Não tomo café. Minha bolsa já tá aqui preparada. Meu crachá tá ali, que eu botei pra colar. Eu não tomo café. Eu levo um biscoito pra comer lá no trabalho. Não como aqui em casa. Levo e como lá. Então, eu vou pegar meu biscoito pra ir. Cheguei aqui, gente. Já tô aqui no trabalho, sempre venho no banheiro. E não vou mostrar muito aqui. Como eu tava falando, eu não vou gravar muito aqui. Entrou um rapaz e eu tô no banheiro. Fiquei morto de vergonha. Não vou gravar muito aqui e partiu trabalhar. Vim aqui, gente, esticar minhas pernas, se alongar um pouco. Já vai dar 10 horas, graças a Deus. E meu horário acaba meio-dia. E eu vim aqui esticar minhas pernas porque eu não aguento ficar muito sentado. Não vou gravar lá dentro porque tenho vergonha e tô trabalhando. Vou mostrar pra vocês aqui meu look, hein? Gente, cheguei aqui em casa agorinha mesmo. Não gravei muito por casa. Eu tenho vergonha, né? E aqui em casa tá uma zoada de som. Quando o som parar, Então, eu volto aqui. Deixa o som desligar, porque tá uma zoada muito grande. Gente, já troquei de roupa. Tô aqui quase deitado no sofá. Então, essa foi minha rotina pela manhã. Não gravei muito lá, porque meu trabalho eu tava com um pouco de vergonha de gravar, claro, lógico. Vocês até viram quando eu tava lá no banheiro. E aí entrando um rapaz. Mas esse só foi um pedacinho, um resumo
na minha manhã pra vocês. E se vocês quiserem que eu grave mais, é só vocês comentarem aqui. Já vai curtindo esse vídeo, compartilhando. E eu vou fazer um vídeo do que um jovem aprendiz faz, né? Então se inscreva aqui no canal, curte o vídeo, compartilha. Até os próximos vídeos. Tchau!